Fala galera, sejam bem-vindos a mais um Vida Real no Motovlog Brasil. E hoje galera, eu vou começar mais um Vida Real e vou lhe pedir, entregar um negócio que o dono da oficina pediu pra me entregar. Ali ó, ele pintou pra mim de graça a moto. Acabei de pintar ela, mano. Entreguei aqui ó, rapidinho. Eita, passei. Ok, R$258 que ele me deu. Agora eu vou lá pra casa e dar uma dormida. Aí eu vou pegar o XJ e já volto. Bom galera, voltei. Deixei aqui a XJ esquentando um pouco pra nós dar um jetão, ó. Senão tá chave. Deixei ela ligada pra dar uma esquentadinha. Só o cano, a rabeta lá em cima, ó. MVB 2018. Esse não vai copiar minha moto aí, hein? Tô louco, ó. Ninguém consegue acertar essa cortina não. E não é azul bebê, nem verde água, nem nada. Vocês nem sabem, nem vou te contar. Vocês não copiar minha moto, parceiro. Vamos dar um jet agora. Tirar a motona daqui. Está gravando. Tá gravando, vambora. Tá, poxa, a moto sai disparada. Galera, hoje eu vou fazer entrega com a XJ, parceiro. Voltei aqui, galera. Que eu vou procurar se tem algum interesse aí pela rua. Então, vamos ver se é alguma cadastro já estão. Ei moça, vamos dar um jet de XJ. Ih, amor, a moça não quis não, tio. Vamos dar uma pegada na BR pra ver quanto ela bate. Pela delegacia, senão já era, né? A moto vai embora, vamos dar uma fuga. Beleza, galera? E galera, depois eu vou voltar ao original. Vocês já tá... Infelizmente, eu tenho que voltar ao original, que eu já tomei uma multa de 300 conto. Nossa. Galera, e o objetivo de hoje não é ficar tendo top speed, é dar uma fuga da polícia monstra. Pegar a rodovia e depois ir pra favela dar uma... Eita lasqueira. A minha é fogo, hein, tio. Vou dar logo um cartão de giro nele. Toma. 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 Chupa. Cadê a seta? Nossa, mano, o cara me fechou, tio. Vou encher o tanque ali da XJ, encher o tanque pra caçamba. Tá nem aí pro dinheiro, filho. Vou encher o tanque e vou terminar de comer, que eu tô com uma fominha. Sem conto de gasolina. Eu vou comer um pouquinho aqui, beber. Só um pouquinho. Comer só um pouquinho. Pronto. Eu vou pegar a XJ. Vamos lá dar uma fugona da polícia agora. Tancão cheio. Ó, no corte nós gasta quanto já de gasolina? Olha a vaga da gasolina subindo. Da gasolina, né, mano?
Nossa, meu. Nossa, velho. Nossa, mano. Vou parar desse lado da rodovia. Você é louco, galera. Quase que eu morro, mano. Quase que eu caio no rio, tio. Vocês viram? Caramba. Tô muito ruim. Ainda bem que nem quebrou, nem arranhou nada da XJ. Toma, cortada de giro. Passar bolado na polícia, na viatura. Tô no tráfego ainda, quero ver pegar. Ai, caramba, vai caçando. Da polícia já era. Da fuga. Ah, moleque, que coisa que ela pega. Não pega ela dentro, não. Não pega sua velada, não, parça. Pega nós não, tio. E aí, parça, pega nós não, filho. Que nós estamos de XJ, parça. Ninguém pega XJ, não. XJ não toma pau de nada. E a polícia pegou. Pegou não. Pega não. Nós da fuga, fi. Nós da fuga, fi. Não pega não. Pega não. Do outro lado da rodovia que não pega não. Cê é louco, tiozão. Pega ninguém não, essa polícia velha do caramba aí. Oi, pegou. Velho. Cê é louco, mano. Véi. Ela subiu aqui. Putz, levou minha moto, mano. Ei, tio, dá carona aí. Nossa, mano, eu vou ter que voltar pra casa. Vou ter que pegar Titã. Já volto, vou pegar Titã, galera. Bom, galera, peguei aqui a Titã. Vou deixar aqui na oficina. O cara deixou eu deixar aqui. Opa, cadê ele? Ah, deixar aqui. Vou deixar eu pegar. Aí eu vou lá pegar a XJ, mano. Ó, pega o naipe, tio, ó. Sem rabita, lisinho, parça. Ó. Tirar a frente depois, fica chave. Tirar a frente, fica chave. Acho que eu vou tirar, hein. Depois eu vou pedir pra ele tirar.